Oi, tô aqui esperando a colega chegar pra gente ir pra feira, né? Começa hoje o Campuri, resgatados da ULB. E aí agora eu vou almoçar, servido. Enquanto eu espero ela, vou almoçar pra poder a gente pegar a estrada. A estrada tá extremamente engarrafada. O pessoal que foi mais cedo estão chegando lá agora. Saíram daqui de Salvador 6 horas da manhã e estão chegando lá, encostando ainda lá agora. Imagine agora a gente vai pegar depois. Eu espero que a estrada esteja livre.